Uma outra, um outro ponto que eu queria tratar com você que é uma situação também de economia é a situação da pobreza que o povo brasileiro não está percebendo que está entrando nela muita gente hoje acha que não mas ele está empobrecendo de uma velocidade extremamente grande a gente tem aí alguns números que marquei que a gente já passou por eles que maqueiam uma certa sensação de que tudo está andando, apesar dos trancos e barrancos, tudo está andando bem, mas a gente está num empobrecimento muito grande. A gente não tem investimento industrial, a gente não tem investimento, investimento é, em estrutura de crescimento tecnológico. A gente ainda usa um modelo de zona franca de Manaus. Pelo amor de Deus, uma das coisas mais arcaicas do mundo Isso foi pensado, caramba. Pelos militares ainda. Caramba, nós temos que colonizar. É a conquista do Velho Oeste americano. Estamos no século XVII, pô. E os caras, porra, botaram a zona franca de Manaus, beleza, acabou. É igual o Bolsa Família. É temporário. É temporário. Porra, meu amigo, tá mal para você? Então entra no Bolsa Família. Cara, tu tem um ano para tentar a tua vida. Três meses, tu vai correr atrás. Três meses, seis meses, nós vamos te dar um curso profissionalizante. os Abrindo um curso, não precisa, não. Tem o SESC, tem o SENAC, tem o SEBRAE, tudo o sistema S. Não vai pagar nada. Tu vai fazer uma porra do curso em seis meses, depois vai ter mais três meses para correr atrás. Se você não conseguir, com o curso, três meses para se preparar, seis meses de curso, vai capinar um passo. É isso, cara. É Por isso que eu brinco, e as pessoas até comentam ali nos meus vídeos quando eu, eu chamo Lula de primata, é, e as pessoas dão, dão falam assim, pô, você está faltando com respeito com os primatas, e é verdade, eu peço sempre perdão aos primatas por compará-lo ao Lula, mas, de qualquer maneira, é uma mera analogia para entender que nós estamos parados no tempo, nosso discurso é antiquado. É, nós temos aí, hoje, no governo, esse ranço sindicalista, querendo, querendo fazer com que as pessoas é, tenham a obrigatoriedade de trabalhar por um sistema... Da CLT, que foi criado por Getúlio Vargas nos anos 30. Né? Nós temos a ideia do imposto sindical, da obrigatoriedade sindical para ser paga novamente, porque precisa sustentar ali a companheirada parasita, né? no fundo. Então, é, é bem o que você falou: é o, é o sistema S, é o como é que chama lá? A Zona Franca de Manaus. São ideias antiquadas. O Brasil parou no tempo. E a gente vê um dos maiores criminosos do Brasil, o Zé Dirceu, que inclusive hoje saiu uma notícia sobre o assessor dele, que é dono de um banco, que não tem autorização do Banco Central, não sei se você chegou a ver. Cheguei. Que, que não tem autorização do Banco Central, mas é um cara envolvido em corrupção. Enfim, tudo mais do mesmo. Será, do PT. cara? do Zé Dirceu, amigos do Zé é, Dirceu, pois envolvido é, em corrupção. Então, uh, por que, que eu estou mencionando ele? Porque o Zé Dirceu veio a público esses dias num, num, num comunicado no Congresso, falar que ele foi injustiçado e deveria voltar ao Congresso brasileiro. Né? Ou seja, nós temos ali uma ideia, que, nós temos um país que parou no tempo e o Zé Dirceu falou: vocês não perceberam que o Brasil é um país rico. Não, o Brasil é pobre. O Brasil é pobre como a África subsariana. O Brasil tem um PIB per capita dos mais baixos. O Brasil não é rico. Ter plantação de soja não significa que o Brasil é rico. O Brasil tem um PIB hoje de 10, 11 trilhões de reais. Um PIB per capita que dá 9 mil dólares. O PIB per capita da Suíça são 92 mil dólares. De Singapura, por volta de 104 mil dólares. Nos Estados Unidos, 70 mil dólares. Aqui são 9 mil dólares. Abaixo da Argentina. Venha com papinho que o Brasil é um país rico. Qual a tua métrica para analisar que um, o Brasil é um país rico? O Brasil é um país pobre, o Brasil é um, é um país com produtividade estagnada há 35 anos. Procura isso. Produtividade estagnada há 35 anos. Você vai ver uma matéria do Pasmem, ao UOL, falando sobre isso. A mais militante das militantes. Então, a produtividade nada mais é do que os fatores de produção combinados para produzir mais. Com mais eficiência, você produz mais com menos tempo, a um preço mais acessível. O Brasil não tem isso, o Brasil não tem educação, o Brasil não tem tecnologia. O Brasil hoje saiu uma matéria que o primata Lula está falando em criar uma estatal para produzir um WhatsApp estatizante estatal. Pelo amor de Deus, gente! O que nós estamos falando? Ele quer reestatizar a Telebrás. Para criar a inteligência artificial abrasileirada. Que, que mundo nós estamos? Ah, mas o Brasil vai o Brasil não anda. Não vai andar, não vai andar, isso aqui é miserável. Com essas ideias, como você está falando, isso aqui é miserável, cara, e não vai andar. O mundo de 2024, você pega, por exemplo, a, a Hong Kong, está investindo 3 bilhões e meio de dólares nos próximos cinco anos para capacitar a população acima de 40 anos, a inteligência artificial, com as novas demandas de mercado, para eles serem empregados. Aqui a gente fala de criar um WhatsApp é, Estado, estatal. O que é isso? Como é que você quer avançar? Sejamos realistas. Pô, a gente precisa ser adulto, encarar de frente a verdade. Parar de ser igual a minha filha de três anos que quer acreditar no desenho que ela assiste. Sejamos realistas em 2024, você querendo criar inteligência artificial estatal, WhatsApp estatal, Zona Franca de Manaus, não investir em tecnologia. Na... Pelo amor de Deus, né? Seremos sim a África subsaariana da América Latina. Ponto. Eu falo que o nosso, CEP, o nosso CEP é ruim pra caramba. O mundo não sabe que o Brasil existe porque a gente é insignificante. A gente nós dá somos. Muito valo... Nós somos insignificantes. Insignificantes ao mundo. Eles acham que nós somos. Andamos de trator. Que a gente, todo mundo aqui é bicho, aí vai olhar e fala: Não, mas peraí, nós somos um país. Então, cadê o seu presidente? Me mande o seu representante. É um cara que não sabe falar a língua do país dele. Não é dos outros, não. Ele não tem uma frase que ele fala correta Pomba! Pomba! Caramba! E quem você fala Celso amor... Amorim? Caramba! É o, é, o, é, o, é o assessor para assuntos internacionais. Que aperta a mão do Maduro. Deu um beijo no pescoço do Maduro. Entendeu? Pelo amor de Deus, assim. Não então, assim... relações internacionais, nem né, relações diplomáticas, relações sexuais, porra. que, Cara, que, que, é tipo, isso, porra? De, que tipo de país a, a gente se junta? O próprio, o próprio presidente da Ucrânia, o Zelensky, dando entrevista para aquele lacrador do Luciano Huck, Sim. Que, que colaborou com a eleição desse sujeito hoje para o executivo brasileiro, ficou ali de boca aberta e caladinho com o que o Zelensky falou que não tem como você refutar, que ele falou, qual, a qual grupo o país, o Brasil, se junta quando cala as pessoas? Quando uma censura é instaurada dessa maneira? Rússia, Irã, Coreia do Norte... Turcomenistão, não, não. Irã... Turcomenistão... Hamas! Não. Hamas! É ah, é mas isso, o é Hamas... O é ah, não, porque a fonte do Hamas... Porra! Pombas! Desculpa pelo palavrão. Não tem jeito. É, foda-se, né? Foda Caramba, cara. Caramba, olha só. Vem o Jornal Nacional e fala: fontes do Hamas falaram que X pessoas morreram. É a mesma coisa que chegar em São Paulo e perguntar: quem é o assessor de imprensa, o porta-voz do PCC? Por favor, traga ele aqui para ele nos dar dados de quantos bandidos foram mortos em troca de tiro. Caramba! É um grupo terrorista, pô! É um grupo terrorista, pô! Os caras bota bomba, os cara matam os outros. Os cara abre barriga de mulher grávida, arranca a criança e mata a criança. Tem vídeo nisso na internet, pô! Não é o do, um idiota que saiu lá do interior de Minas, tá falando isso, não, pô! Tá documentado, tá mostrado. E esses caras podem falar que eles são eles, eles têm credibilidade para para alguém ouvi-los e alguém vai falar temos que exterminar esses terroristas temos que exterminar temos que exterminar se não exterminar eles dominam o mundo meu Deus eu tenho muito medo eu tenho muito medo Bruno tenho muito medo de vez em quando eu falo hashtag #Putin aperta o botão porque a humanidade aquilo, aquilo que a gente tem visto deu errado pô deu errado